a gente vai medir também a lateralidade do nosso paciente. Então eu gosto de mensurar aqui, pego a maxila entre os incisivos centrais e marco, delimito nos incisivos inferiores aonde marcou realmente essa linha média. Para quê? Para que eu tenha uma referência, para eu ter essa linha de referência, eu vou mensurar dessa linha até aonde ele deslocou. Vai ser, obviamente, entre os incisivos superiores, entre ali os incisivos superiores, com aquela linha que eu marquei. E aí eu tenho a lateralidade direita e a lateralidade esquerda do meu paciente.